Fala galera, beleza? Aqui a gente volta com mais um vídeo. Dessa vez a gente volta com um carro novo no canal. É nóis galera. Ah, caralho. Oh, caceta. Olha o seu burro galera. Puta que pariu, pensa no cara burro é eu. Esqueci a porra dos parafusinhos lá em casa. Sair de casa uma hora, agora já é 1h20 da tarde. Tô atrasado já pra porra. Cara, ganho de busca hoje porque a moto deu um B.O., mano. Já começou cedo minha vida. A moto deu um B.O. da porra. Fui trocar o óleo, pá, de boa. Tirei o bujão, esgotei o óleo. Eu vou tirar o óleo para colocar o filtro novo, né? Os dois filhas da puta dos parafusos se quebra. Pra não quebrar um e ficar feio, os dois parafusos da onde se coloca lá, da tampinha do filtro de óleo da moto quebrou. Não, aí é para acabar, né? Agora eu tô indo na cidade, né? Tem que gastar mais dinheiro, que eu não tava contando com esse gasto. Gastar mais dinheiro, comprar lá um extrator de parafuso, um negócio lá e umas brocas. Que tampa de óleo mais cara, cara. Ah, mano, dá uma raiva, velho. Fui fazer o bagulho de boa. Eu fui tirar o parafuso, mano. Acontece essa merda, cara. Incrível. Nunca aconteceu de quebrar. É comigo que quebra. Nossa, velho, aí você fica puto, mano. Fala pra você. Você vai serviço inteiro, a hora que tá acabando, velho, dá merda. É foda, velho. Agora eu tenho que passar no banco, pegar o dinheiro, passar em alguma loja antes de trabalhar. Em 2 horas, a loja é 1h30 praticamente. Então eu tô fodido, cara. Sabe o cara que tá cagado na vida? Eu. Hoje não foi meu dia. Tô com raiva, hein, mano. Quero ver como é que vai ser o serviço hoje também. Se vai ser bagaceiro, como é que vai ser? Porque o dia meu já começou bonito. Não, eu gostei, cara. Começou bem bosta meu dia, sabe? Aquele dia é bem bosta que você tem na sua vida, viu, meu? Dá um óleo, cara, um trabalho desse, velho. Os dois parafusos quebrou lá dentro. Incrível, cara, os dois. Só com a pontinha deles aqui, né? Porque eu vou comprar parafuso novo já, né? Também pra quando eu tirar o velho amanhã eu ficar com a moto funcionando, né? Vai, tia? Caralho. Vai, mobilete, caralho. É demorada, meu. Pra subir uma subidinha de bis, parece que tá de bicicleta. Acelera essa porra, caralho. Não, hoje eu tô puto, hein, mano. Eu tô filho da puta, cara. Gastar dinheiro, cara. Minha grana já tá fundo, tô endividado até aqui, ó. Tá sobrando dinheiro pra mexer no carro, tá sobrando dinheiro pra mexer em nada. Nossa, tá foda, velho. Falar pra você. Aí vem, acontece uma tragédia dessa. Ah, mano, é foda, véio. Tá sobrando dinheiro direito nem pra abastecer, pra vocês terem uma ideia. Eu aqui no de carro, com a moto lá. Aí eu tentei ligar a moto, né, só com o bagulho.
encaixado lá, coloquei uma borracha pra segurar, né, pra levar em algum lugar. Não adiantou, foi nada. Eu liguei a moto 10 segundos depois, explodiu a tampa. Deixa eu passar a roda aqui, né? Pessoal, hoje tá demorado pra andar, hein? Puta que pariu, velho. Mesmo no dia que você tá fudido. Nossa, mano, no dia que você tá. Sabe aquele dia que tudo é errado na sua vida? É o meu hoje. Sai, cara.
segundo. Galera do céu, esse banco é o mais velho do mundo. Eu não vou falar o nome do banco porque fica feio, né? Vou passar o cartão de débito mesmo então, galera. Deixa eu sair daqui antes que eu leve uma multa. Nossa, mas que banco velho, galera. Podia voltar de ré aqui, né, mano? Seria muita loucura, cara. Uma avenida principal. Porque de ré eu cairia na avenida. Funcionando um banco inteiro, dia de pagamento. Hoje é dia. Deixa eu ver que dia é hoje, galera. Não, hoje é dia de pagamento, velho. Hoje não tem essa. Hoje é dia 5 de agosto de 2016. E o banco só tinha um caixa funcionando. Pra vocês terem uma ideia de como tão bosta o banco é. Uma cidade considerada grande, só tem uma agência desse banco, né? Porque ele não é muito popular e ninguém gosta dele, então não precisa ter uma agência, né? E a única que tem não funciona. Sinistro, cara. Nossa, agora eu fiquei assim, impressionado, né? Eita porra, um banco não ter nenhum. Não tinha quase nenhum caixa, não, só tinha um. É isso aí, galera, vou ficando por aqui. Agora eu vou fazer minha caminhada aí de achar algum
acessório aqui certinho. E é nóis, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo aqui. Desculpa qualquer coisa aí e até mais. Tchau.